shoot lasers. Keep they crazy, Luke Cage it. Turn up heavy, be raging. Vocês fazem barulho, hein? Vocês fazem barulho, hein? Tudo bem, mano? Tranquilo. Top. Motor a ar turbão, pode? Claro que pode. E sem capuzão, por quê? Porque pegou fogo, cara, faz um mês mais ou menos. Fogo no parquinho, mas deu tudo certo, né? Nada grave. Não, queimou tudo. Queimou tudo? Aí, sério? As duas semanas mais ou menos a gente pintou tudo. Nós vamos falar do que você tem aqui no motor. Vamos colocar na luz ele ali? O que você acha? Põe ele de frente pra cá. Entre os dois banquinhos. Nós vamos voltar a ser criança agora. Colocar o golzão ali no, na hora do recreio. Olha as rodinhas taludas, hein? Impressionante o barulho do motor a ar com a turbina, né? Um barulho diferenciado, né? Você sempre pensou em montar um turbo na ar ou foi algo que aconteceu, velho? Não, cara, eu no BGT 4 ou 5, eu fui com outro carro que eu tenho, uma Puma, né? E eu vi um BX e eu me apaixonei. Aí eu comprei esse BX, ele já tava até bem com os acessórios legais. Aí eu resolvi fazer a funilaria, que tinha uns detalhes. Aí, quando eu comecei a fazer a funilaria, eu percebi que o motor já não estava bom. Quando a gente andava, ele já fumava um pouquinho. Aí, nessa de ter que abrir o motor, vamos fazer... História sem fim. É, vamos fazer turbo. O que nós temos no coração dessa joia aqui, meu querido? Então, aqui é um motor original do Gol LS mesmo. Eu comprei um bloco novo. E a única coisa que tem aí é um comando, W110. O restante é tudo original. Pistão original, biela original e só. E a turbina? A turbina é uma KKK16. É, a gente pegou no fundo da oficina, ela nem sabia se estava boa. Ah, tá de brincadeira. E já tá há 5 anos rodando com essa turbina aí. Nossa, cara. Sempre andando com 1,8 kg e 2 kg de pressão. Você tá andando com 2 kg de pressão, seu maluco? No dia que pegou fogo, veio 2,2. Por que ele pegou fogo, cara? Então, eu não uso mais distribuidor, né? Aí no local do distribuidor tem um tampão. Eu acredito que deu contra a pressão e o tampão subiu e aí jogou óleo aqui na caixa quente da turbina e acendeu tudo. Pode crer. Deu tempo de apagar antes da hora. Fogo é muito rápido, né? Quando ele pega, é um negócio de louco, né, mano? Não tem o que fazer, cara. É desesperador. Graças a Deus tava vindo um senhorzinho lá na minha frente com um carro novo, com um extintor, e deu tempo de apagar ela, pra coisa não ser pior, né? Mas derreteu grade, a mini frente aqui queimou, capô, o saco, cabo de vela, distribuidor,
alguns chicotes da Pandu também queimaram. Entendi. E o que que você fez aqui nesse cofre? Que ele tá diferenciado, né? Então, o cofre, a fiação da parte de iluminação, a gente passou por dentro das longarinas, com o cabo PP. Elas vêm lá de trás e já saem aqui na ponta. Você fez em casa, pagou alguém para fazer, como é que foi? Não, foi feito em casa mesmo. Encontrou então dificuldade, não? Ah, só para pensar por onde ia ser passada a fiação, né? A gente viu que aqui por dentro tem caminho. A gente pegou o cabo PP, colocamos aqui, ó, e eles saem aqui tudo. E os do farol de milha passam por trás do para-choque. Da ventoinha também, farol de milha, farol. Aí você joga ele, então o cabo vem, aí ele passa por aqui, aí entra aqui, entra aí e sai aqui de novo. É isso? Pro mais farol, pra lá, né? Um pouco. Pro farol de milha, ok. Agora pro farol ele sai aqui no canto. Bem no aquele pequeno espaço que tem ali, aí ele passa pro farol. Caramba, velho, que legal. E aí fez tudo no black. Tudo no black. É PU, né? PU não, é PU. E o fosco, pra dar um contraste. Essas rodas ficaram lindas. Conta a história dessas rodas pra mim, cara. Então essa roda é original do Gol Copa, acredito que 82. Eu tinha um jogo original em casa, eu ia mandar largar e deixar desse jeito. Aí eu tive a sorte de um menino estar anunciando essas rodas. Aí foi na hora que eu vi, eu já fui atrás do rapaz. Você tinha ideia de fazer exatamente o que o cara dessa fez? Forma, pô, dessa que forma. Legal. E ele já tinha, ela é, apesar de parecer 15, ela é 14 e tala 8. 14, tala 8 full? Sim. Todas. Então vamos ver a traseira. Olha, galera. Como ficou lindo, hein, meu? Vamos ver a traseira desse carro. Cuidado que você teve com a funilaria também foi excepcional, né? É, o menino que faz lá na Cyborg em Santos, eles são caprichosos. Tem um talento. Ele já era branco? Já era branco. Que branco é esse? Eu não sei o nome exato, mas ele foi branco PU e a gente jogou verniz em cima do PU. Entendi. É desse aspecto um pouco mais brilhoso. Mais esmaltado, né? Sim. Olha que legal, galera. E as lanternas traseiras? Já peguei com o carro assim, são originais, toda vermelha mesmo. Todas as lentes do carro são CBE. Ele tem um acabamentinho ali, né? Eu acho muito bacana. Olha lá. Já são originais esses... Não, essas botinhas aí são... Essas botinhas? O pessoal chama de botinha, é meio mosca branca. Um camarada meu de Santos, ele tinha guardado, ele tinha um Gol S na época, só que o S é um modelo mais simples. Aí ele perguntou se eu queria pro meu seu LS, né, que vinha com mais acessórios. Aí eu acabei pegando com ele e instalei. Todo mundo fala dessas botinhas aí. As botinhas e o farolzinho ali, né? Auxiliar, freio auxiliar. Esse farolzinho é de Fusca, né? É, não sei se é exatamente de Fusca, mas o pessoal costuma usar muito em Fusca. CBE também. Que legal. Vamos ver a interna? Vamos. Bora. Dá licença, meu querido. Olha os frisos. Que lindo, meu. Difícil achar as coisas ou já tava tudo dessa forma? Boa parte eu já peguei assim. É, um carro, já era um carro... Um carro bem íntegro. Uhum. Ele tá, tinha muito problema de lataria, mas o detalhe era assim mesmo. Dá licença. Calma. Você tem injeção eletrônica. E você gosta desse visual de colocar o... Porque teoricamente você teria informação na injeção, né? É. Mas você gosta desse negócio meio nostálgico de ainda colocar o relógio? Eu gosto, ainda acho interessante o reloginho na frente. Esse volante original também, né? Tudo original. Olha, galera. A manoplinha você trocou também. Praticamente o pensamento é a parte do motor e a interna toda em black. Toda em black. É isso? Uhum. E as partes de lata tudo clarinhas. Sim. E tentar manter o mais original possível. Que legal. Olha os banquinhos. Esses bancos, na realidade, não é o banco do BX, isso aqui é o banco do Passat, acho que 5 portas que eles chamam, é muito mais confortável. E com a capa da Procar. Pra também remeter essa pegada, isso, né? É uma capa de época também. Olha o teto, galera. Meu, sensacional, cara. O painel tava tudo assim também? Tudo bem. Aqui você tirou o ventinho, né, e colocou a white. Isso. Futuramente eu pretendo colocar lá no lugar do relógio interno. É, a grande diferença desses painéis mais antigos é que o painel é de ferro, né? É de ferro. Dá pra fazer uma pintura aí, caso tenha totalmente algum diferente pra customizar, né? Uhum. Mais simples. É.
Não vai, você não vai ver um painel. Você pode ver um painel desse machadado aqui, mas com a com a trinca de tempo de por temperatura não vai ter. Não vai ter, é verdade. Ele já era carpete preto? Já. Mas o original não é preto. Eu creio que seja. Cara, que legal. Hoje a galera tá colocando tanto, né? Pra deixar mais esportivo, né? Eu não sabia que era moda, mas ele já é. A galera tá trocando tudo pra preto. Aqui você deixou a iluminação dele toda original? Como é que ele acende? Então, é muito fraquinho. O original assim você quase não enxerga. Ainda mais aqui que tá com claridade. Pode crer. Aí o relógio você deixa ele desligado a iluminação. Deixo. Pra já também não ficar nada. Fica muito forte na cara a luz verde, eu acabei tirando. 2 quilão tá vindo. É, a última vez que veio foi 2 quilos, deixa eu ver se eu consigo resgatar aqui ainda. Foi no dia que pegou fogo. Rapaz, essa história do fogo aí é complicado, hein, meu? Mudou um pouco sua cabeça em relação a até precaução com extintor e tudo? Mudou, na realidade eu sempre ando com extintor. E na correria ali, eu tava limpando o carro, eu tirei tudo, deixei em cima da bancada. E infelizmente teve essa fatalidade, né? 2.02. Foi a última pressão que veio, foi no dia que pegou fogo. Entendi. Como é que foi na hora assim, você... Ah, não, desespero, né? Eu vi aquela fumaça preta subindo e na hora eu já imaginei que alguma coisa de errado tava acontecendo, que o carro já apagou na hora. Eu já tirei a chave, puxei o pino da tampa. Foi coisa de infrações de segundo, assim. Aí tava vindo o rapaz, já pediu o extintor e conseguiu conter o fogo. Bom, eu tô muito feliz em ver esse carro rodando, tá? A gente se conheceu agora, mas, olha, se tem uma coisa que eu consigo é sentir as pessoas, cara. Eu vejo quanto você gosta desse carro. E, pô, felicidade em ver ele rodando e tá gravando esse conteúdo com você, cara. Na realidade, nem ia estar aqui hoje, né? Te montou nas pressas pra vir conseguir. Funcionando, pelo menos. Legal, cara. Muito obrigado, viu? Imagina. De coração, agradeço. Vamos dar mais alguns detalhezinhos dele? Aqui você manteve os retrovisores originais, né? Original, hein? Maçanetinha. Você deixou essa... Isso aqui é muito de época, né, meu? Muita gente achava pouquinho tempo atrás brega. Agora a moda é colocar mesmo, né? Eu gosto de deixar. Remete aos... Dá um aspecto, né? Legal. Qual que é o pneu que você usa mesmo? Aqui, ó. 175/60. Ainda deu um aspecto stretch. Dá um stretchzinho, né? Ainda deu. Mas é o que eu precisava, se fosse mais largo. Muito bonito. Já pegaria. Ficou top demais. Acabamentinho também, perfeito. É aquele projetinho que casa. Original, se vier amarelo. Tem 3 alternativas. Você pode vender o seu rim e comprar. A segunda alternativa é você pintar de vitral. E a terceira é achar um cara que não quer esse aqui, porque achar é Arteb, não é SBR. Quase impossível. Caramba, né? Velho, você deu sorte, hein? Bom, legal, manteve a bateria aqui, então teoricamente deu uma limpada na fiação e ainda deixou remetendo ao original ainda, motorzão a ar, turbo. Ele tem freio do Gol moderno. Freio do Gol moderno. Ele freia bem. Retrabalho de suspensão, o que você usa aqui? A dianteira é fixa, com uma carga de mola um pouco mais acentuada e a traseira é rosca. Entendi. A hora que quer mandar na pista, joga um pouquinho mais alto. E a galera, quando vê um golzão a ar sapecando do lado e vendo andar mesmo, que o bichinho é bruto, né? Anda bem. O pessoal fica meio abismado, assim? Fica. Ninguém acredita que é um motor a ar. Nem eu botava fé que um motor a ar renderia tão bem. Que é bacana. É um carro muito leve, né? Então... Cavalaria, você não tem noção, né? Então, eu puxei ele no dinamômetro com 1,8 kg, ele veio uma média de 190 cavalos. Nossa, cara, esse carro é forte, velho. Motor a ar é... Caramba. Motor original, acho que tem uns 50 cavalos. Vamos dar uma volta nele? Vamos? Como esse banco é macio, cara. Confortável, é muito mais confortável. É um monte de mola aqui, é isso? É. Parece o banco do Landau, bicho. Sim. E o Laula? Olha lá. O Laula. Essa aí é só por movimento ou ela pega o sol? Não, essa aí ela só... Só balanga. É, tem um carro de chacoalha mesmo. Também de cerâmica. Ah, você usa embreagem de cerâmica. Eu não sei exatamente quantas libras são, mas não é muito não, é pouca coisa. O asfalto daqui é difícil, né, meu? Você mora aqui mesmo? Eu moro. Aqui no bairro é meio complicado. Cambinho original. Original.
quebrei uma vez na arrancada e troquei. Você gosta de pôr o carro na pista? Já foi umas duas, três vezes só. Cara, e acertadinho o carro, né? Ele vem gostoso, né? Nossa, cara. Perfeito. Primeiro turbão? Primeiro turbo que eu tive. Já gostava? Já era uma... Já, desejo, desde moleque novo eu tô nesse mundo de carro turbo e tal. Eu sempre gostei. Legal. Chega a pegar ainda em lombada essas coisas? Um pouquinho, depende da lombada ainda pega. Você vai com todo o carinho. Toma cuidado, né? Da hora. Quanto tempo ficou pra deixar ele do jeito que ele tá aqui? Não tem fim, né? É, mas até agora, vamos dizer. Eu tenho esse carro há uns 6 anos, mais ou menos. 6 anos já mexendo. Já mexendo. Que legal, cara. Porque o mais importante que tudo são as histórias, né, velho? Com certeza. Que gostoso, mano. Obrigado, cara. Nossa, que rolê da hora, meu. Obrigado. Sensação incrível. Diferente, né? Diferenciado. Motorado. Sim. Eu trouxe um bolzinho no canal também, que é de um rapaz de São Paulo. A Ar Turbo também. Vou deixar o link pra vocês aí no card em cima. São sensações únicas. São aqueles carros que você toma uma surpresa e se bobear, ele te leva. Né? Sim. Que legal. Diferenciado. Muito gostoso. Bacana. Rapaziada, esse aqui foi mais um vídeo pra vocês. Todo dia um conteúdo diferente. E eu aguardo para o próximo. Se não é inscrito, se inscreve, deixa o like. Tchau.